resiliência, porque nós não podemos desistir e foi de forma muito sentimental e muito difícil, mas também muito importante. São cada vez mais as pessoas a chegar aqui a Santiago de Compostela, de todas as idades, vindos de toda a parte do mundo, de qualquer forma, mas todos chegam aqui com o sentimento de dever cumprido. Queres chorar, alegria, é super bonita. Where are you from? Taiwan! And why have you came here? Because we want to challenge ourselves. How? Students, they are only from 13 to 15 and they've never walked for such a long distance. So that's why we're here. And we want to explore different culture and lives. Did 2,575. It's a long way. It's a long way, but long it doesn't feel like that. Eh? Now that we are standing here, it's... Just yesterday we started. I think we are very grateful that we have been able to do that together. On our age. Third time. Yeah. It must be worth it. The people are so nice, the people you meet, our family, all of a sudden, it's great. Wonderful. Desde 23 de março começamos e depois foram 10 dias a caminhar, mais ou menos. É fixe estar tipo em frente à Igreja de Santiago. Depois de todos os obstáculos? Sim, depois de tudo caminhamos. Valença comemora o dia de Santiago com o corte do bolo em forma de seta aqui na Fortaleza, de forma a homenagear os peregrinos que por aqui passam em direção a Santiago de Compostela. O 25 de julho é um dia muito importante, é um feriado na Galiza, o dia de Santiago, e nós aqui em Valença, como confluem aqui vários caminhos, o caminho português de Santiago, enfim, há vários caminhos, o caminho da costa e o caminho central, temos esta iniciativa da maior seta do caminho, exatamente para homenagear os peregrinos, mas também Santiago. Passam por aqui dezenas de milhares de peregrinos, cerca de 100 mil peregrinos por ano, de várias partes do mundo, digamos assim, e que levam sempre um bocadinho também de Valença. We walked 104 days. We started the first, when you do that, I have to cry. We started the 1st of April. And we had 5 days of rest, and we had to go to Holland for 10 days because my brother died. But we came back and we walked from Maastricht to Santiago.